Oi, gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Thaís, sou professora do CEI Maria Natividade Machado, do agrupamento MG1 AB. Nós estamos na semana do brincar, porém, nós sabemos que brincar para as crianças tem que ser todos os dias, pois estimula o seu desenvolvimento integral. Hoje eu trouxe para vocês uma brincadeira chamada encaixe de bolinhas, tá? O que, que nós vamos precisar para fazer essa brincadeira? Papelão, tá bom? Papelão, copos descartáveis e uma bolinha. A bolinha que eu peguei aqui, e cola, desculpa. A bolinha que eu peguei aqui é de madeira, porém vocês podem utilizar outro tipo de bolinha ou até fazer com folha de papel, tá? É muito simples, gente. Essa aqui eu já trouxe montada pra vocês, porque eu fiz com cola quente, tá bom? E como aqui nós estamos num ambiente externo, eu não tenho tomada, então não foi possível trazer a cola quente pra cá, tá? Mas eu já vou mostrar pra vocês nessa caixa como que eu fiz, porque eu fiz com dupla face. Vocês podem utilizar também durex ou até outro tipo de uma cola que seja bem resistente, porém sempre com o auxílio de um adulto, tá bom? Então vamos lá. Aqui eu fiz com cola quente, tá? Eu peguei 4 copos descartáveis, tá bom? Opa! 4 copos descartáveis e colei, tá vendo, ó? Cada um de um lado da caixa, tá bom? Só que os copos devem estar alinhados, tá? Olhem só, eu vou demonstrar a brincadeira pra vocês. Viram só? Tá? E aqui eu vou fazer pra vocês, tá bom? Olhem só. Aqui, como eu falei pra vocês, eu passei dupla face, tá bom? Porque não é possível utilizar cola quente. E com a dupla face, eu vou colar os copos descartáveis. Não precisa ser no centro, tá? Da caixa. Pode ser em qualquer posição da caixa. O importante é os copos estarem alinhados, tá bom? Olhem só. Tá? Agora aqui. Olhem só, gente. É muito simples, tá vendo só? Com recursos que nós temos em casa, tá? Olhem só. Aqui eu vou fazer uma demonstração pra vocês com bolinha de papel. Pode ser folha de sulfite, jornal, revista, tá bom? Então eu vou pegar uma folha de papel e vou amassar formando uma bolinha, tá? Vou demonstrar pra vocês. Opa! Que amassar mais um pouquinho, peraí. Tem que ser uma bolinha que caiba dentro do copo, tá bom? Opa! Vocês podem aumentar o grau de dificuldade, tá? Nesse caso aqui, nós aumentamos o grau de dificuldade, tá bom? Opa! Aí, nessa posição aqui, dessa forma, é mais complicado acertar os copos, tá? Mas também dá certo. Opa! Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até a próxima.